Bom dia, boa tarde, boa noite. Eu sou o Camilo Duarte, estou aqui com a Lilia Miranda. Tudo bom, companheira Lilia? Tudo bem, queria agradecer. E vamos lá falar um pouco das eleições. Sou candidata pela cidade de Marília, no interior de São Paulo. Perfeito. Lilian, a primeira pergunta que ocorre é: por que o PCO lança candidatos? Qual o interesse? Como é que o PCO vê as eleições? Né? Eu sou meio adiantada. Pode ir, fica à vontade. A gente lança candidato primeiro que a gente é um partido político, né? Então a gente deve participar das eleições, né? As eleições não é só para meia dúzia desses bacanas, né? É para toda a população. Acho que o PCO mostra como que é, né? Como que a eleição é um jogo de cartas marcadas, né? É como se só pudesse participar esses caras ricos, né? Lá em Marília. Quase agora mesmo perguntaram para mim se eu não tinha nenhum bem mesmo, porque os caras falam que tem milhões, né? Então, assim, eu acho que o PCO participa, deve participar, é a minha quinta eleição, né? A gente deve participar e denunciar, né, como que é as eleições. Não deram o nosso fundo partidário ainda, a gente vai, fundo eleitoral, né? Porque partidário a gente não tem mais. Não deram ainda nosso fundo eleitoral, então o PCO deve participar sim das eleições, né? Todos os partidos deveriam lançar candidatos e escancarar, né, esse jogo político, que é uma farsa, né? Que no final quem pode, né, a gente ganha, além da gente ganhar uma mixaria, eu estava vendo que cada prefeito pode usar até 3 milhões e meio, que é o valor de todo o nosso fundo eleitoral, se vier, né? Então, eu acho assim, a gente vê, depois a gente vai falar um pouco da imprensa, mas é como uma denúncia mesmo, e escancarar esse jogo sujo da, né, da política partidária. E eu acho assim, nós éramos do PT, né? Depois fomos expulsos, e a gente... Houve uma luta intensa para registrar o PCO, né, um partido institucionalizado, e a gente luta também para que todos participem também das eleições, igual a gente lançou índios. Então, não tem nenhuma contradição, né? Porque o pessoal acha que a gente não deveria. A gente deve, sim, e até para escancarar, e participar e ver como que é. Eu acho que eu estou na quinta eleição, eu aprendi muita coisa, né? A gente nem imagina como que são os bastidores, assim, da eleição. A gente não sabe quantos documentos, precisa de muito advogado, né? Então, e os outros partidos, tem, infelizmente, a esquerda, só a esquerda que cresceu foi o PCO, né? A maioria dos outros encolheram, que é muito ruim, né? O próprio PT, que está no governo federal, resolveu apoiar outros candidatos e não lançar os próprios, né? Deve lançar, a gente lança nossos candidatos, te aproveita as eleições, porque as pessoas estão mais abertas, né? Eu vejo que nas eleições a família participa, né? As pessoas estão mais abertas a debater e aí entender, a gente fala do nosso programa. E aí pede o voto também. Perfeito. Você falou um bocado sobre as eleições, sobre o processo. Eu queria saber agora, nós queríamos saber, né, a trajetória política de Lilian. Quem é Lilian Miranda, assim, politicamente? Quem é a militante Lilian? Então, eu entrei na Unesp, né? E aí, no colegial, eu tentei participar um pouco do Grêmio, mas eu tinha umas amigas anarquistas e as nossas ideias. Eu já dizia que eu não era anarquista, falava anarquista, eu não sou, não. Nem sabia direito o que era, mas eu sabia que esse negócio não era. Aí a gente tentou montar uma chapa de um Grêmio lá, mas
o negócio não deu muito certo, mas eu fui participar mesmo na Unesp, né? Entrei na Unesp, fui fazer ciências sociais, aí participei das greves, teve duas greves, a gente ocupou, né, o prédio administrativo para construção de moradia, restaurante universitário, né? Na época na Unesp não tinha nada disso. Hoje em dia eu vou lá na Unesp e vejo, né? Ainda precisa de muita coisa, mas hoje em dia lá já tem um restaurante universitário. Veio de todas as lutas, né? Das lutas que a gente lutou e outros antes, e outros que continuaram lutando. Então, eu comecei no movimento estudantil, aí eu saí, fui no último ano de faculdade, eu comecei a dar aula como, na época chamava ACT, né? Agora chama categoria F, mudou. E, porque na época só existe o efetivo e o ACT. Eu comecei a dar aula como eventual, aí logo eu me filiei à POSP, aí eu comecei a POSP, participando das greves da POSP, e aí eu conheci o PCO em 2013, numa das greves que a gente fez, né? A greve de 2013, que foi um pouquinho antes. A greve acabou um pouquinho antes dos movimentos que teve em junho, né? Então, eu conheci o PCO nessa época. Eu vi alguns atos da questão lá de 2013, né? Que foi o ensaio, começou o ensaio lá do golpe. E aí eu entrei no PCO para lutar contra o golpe, né? Eu entendi um pouco de marxismo, trotskismo, né? Mas a gente sempre entra no partido por uma coisa mais concreta, né? E aí eu entrei para lutar contra o golpe. O pessoal não. Eu acreditei, a maioria das pessoas nessa época ainda não acreditavam, né? Eu lembro que riam muito da nossa cara, o pessoal falava que a gente estava meio. E aí todo mundo sabe o que aconteceu, né? Que hoje o pessoal fala assim, o Rui fala, eu avisei. Então, aí desde então eu milito no PCO, participou de uma grande greve, inclusive dirigiu a greve de 2015 da categoria. E estou aí, né? Participando dos movimentos dos professores, das eleições, né? 2015 foi um momento que teve a greve também do Paraná. E agora a gente está nessa água parada, né? Mas no PCO não existe água parada, né? A gente está lutando pela Palestina, é, né? O importante, porque quando eu estava no sindicato, eu vi aquelas pessoas com aquelas cartolinas, sabe? Eu não sei porque eu sou professora, eu não gosto muito de cartolina. Eu falei, ah, eu não quero ser essa pessoa da cartolina, sabe? Então, assim, quando eu conheci o PCO, foi aonde eu falei, não, aqui tá minhas ideias e a gente está aí, né? Já fui candidata a vereadora por Marília, já fui candidata a prefeita e a gente está aí na luta. E agora a questão da Palestina também, que é muito importante. Muito bom, história de luta. Uma pergunta que é sempre bom fazer, Líria, sobre orçamento e dívida pública. O que é que você poderia nos falar? Então, né, a gente paga muito, né, para os banqueiros, né, tanto o Brasil quanto os brasileiros, né, porque a gente que é funcionário público, a parte considerável do nosso salário também vai para os bancos, né, então a dívida pública acaba estrangulando, né, todos os serviços, teria que dar um calote nessa dívida, né. Porque nem a dívida é juro, né? Que você vai pagando juro. É um negócio assim que é uma coisa meio ilógica, né? Como assim você vai pagar uma coisa que nunca vai acabar? Isso aí acaba onerando os trabalhadores, né? O trabalhador paga muito imposto,
salário mínimo é vergonhoso, né? O salário mínimo do DIEESE já está quase 7 mil. Ontem eu até falei lá no meu programa, é 6.800 o salário deveria ser. E parece que o aumento vai ser só de, em média, uns 100 reais, né? Então, para o trabalhador que gasta a maioria do seu salário com alimentação, e a alimentação você passa no mercado, cada vez está mais alta. Então, assim, a gente tem que dar o calote dessa dívida, a gente precisa desenvolver o país, né? Gerar emprego, que a gente vê aqui. Eu moro em Marília. Marília, depois da pandemia, você vê muito morador de rua. Aqui em São Paulo, nem o diga, né? Aqui em São Paulo é um negócio gritante, né? Então, assim, precisava gerar emprego, melhorar a saúde, a educação, fazer moradias populares. E com essa dívida pública, não tem jeito, né? Porque tudo que se arrecada, né? Você arrecada muito dinheiro, vai para o governo pagar os bancos, os especuladores, e a gente fica com a miséria, e aí não dá para fazer nada. Então, pelo calote, né? Vamos abrir aí as contas, né, para ver, né? Então, é preciso debater isso amplamente com a população, porque tudo bem, há desvio de dinheiro de alguns, né, por aí, de alguns poderes, mas a massa mesmo do dinheiro vai tudo para os bancos, né, os grandes especuladores. Certo, vamos lá. Como a gente falou, você citou em falar com a população e tal, e a gente está numa campanha, né? Eu queria perguntar, como é que está sendo a relação da campanha com a imprensa? Como é que a imprensa recebe? Como é que é essa relação da campanha eleitoral, da candidatura, como é que a imprensa recebe a candidatura? Você pode falar um pouco sobre isso? Então, lá em Marília, porque como eu falei, a quinta eleição, né? Então, eu percebi que... E também lá o partido também, de 2016 para cá, né? Que são quase 10 anos, também cresceu bastante. Mas hoje eu vejo que eles ignoram menos a gente. A gente vai participar de uma sabatina na Bandeirantes. A Bandeirantes deu no o debate, aquele debate que é bastante blocos, eles não chamam a gente, né? A menina lá entrou em contato comigo. Primeiro eles falaram que estavam conversando se ia chamar todo mundo, né? E aí depois disse que tinha que ter 5 parlamentares. Não sei como que é, né, os donos do poder, né? Eu acho que tenta boicota a gente, porque tem outros que às vezes não têm representatividade e é chamado, né? Eles chamam quem é conveniente a ele. Mas na sabatina da Band, que será na próxima segunda-feira, a gente vai ter o mesmo 10 minutos que os outros. E é uma TV aberta lá do interior. Passa em Marília, Bauru, na região lá. Eu acho isso importante. Já a TV tem, me chamaram para uma reunião virtual, eu participei. Aí falaram que são 6 candidatos lá. Cada um tinha 20 minutos. E aí, sabe quanto deram para mim? 1 minuto. E aí, eu comecei a rir, né? Eu estava com o microfone fechado, mas eu comecei a rir, porque eu achei, assim, não sei, é melhor não dar nada, mas eu até preciso ver. Eu entendi que é ao vivo, eu até preciso ver, porque esse negócio da TV Tem é afiliada da Rede Globo lá. Estou falando, mas
da região. E aí eu entendi que vai ser ao vivo no último dia que é o outro candidato. E aí o assessor do outro candidato ainda foi reclamou lá na reunião, porque eu ia falar no mesmo dia que ele. Eu quase falei, meu, me dá uns minutos aí, porque assim, eu não sei, eu acho que a gente deve ser muito perigoso, porque o cara se incomodou, porque... E aí ele perguntou, o assessor perguntou, mas ela vai ser primeiro ou vai ser depois? Aí o homem falou, ah, depende da edição lá, né? Depende do pessoal do jornal, que vai passar no jornal do... Não é da noite, não, é o jornal do meio do dia. Mas pega muitas donas de casa, tal, assim. Então, se for ao vivo, aí eu vou ver, né, o que eu vou selecionar para falar, porque um minuto é pouco, né? Então, e a gente, essas questões, a gente tem debatido... Né, com, dentro do partido a gente debate essas questões, né? Então, se há um minuto, eu vou ver o que eu devo falar, né? Porque é muito pouco, né? Nem sei se o cara vai fazer alguma pergunta ou vai falar assim, fala um pouco de você, sei lá. Mas assim, eu percebo, Portal Mariliense tentou marcar um debate lá num hotel lá que tem um hotel que tem um lugar que faz convenções, sabe? Aí dos seis, só três aceitaram. O cara falou, nossa, na Globo eles vão, né? Então a gente percebe que os que lá meio que mandam na cidade, né? Tem um lá que é filho de um... Que é candidato e é filho de um... De um que já foi prefeito. Ele, inclusive, já foi prefeito, mas também já perdeu uma eleição. Essas pessoas, quando tem debate dentro da cidade, eles não vão. Porque, inclusive, em 2020, teve um debate... E eles não foram, né? Nem o atual prefeito, que estava para reeleição, e nem esse que é filho de um político lá. Quando eu cheguei em Marília, ele já tinha, acho que, já tinha sido prefeito duas vezes. Se eu fugir do tema, você me avisa, porque às vezes eu sou meio... Mas fala aí, esqueci. Não, muito tranquilo. Com essa imprensa democrática que a gente tem, é complicado. Bom, você já falou um pouco como a imprensa está lidando aí, mas o mais importante, e uma coisa interessante que a gente gostaria de saber, é como a população que tem acesso à campanha está recebendo a campanha. Você pode falar um pouco sobre isso? Então, é muito legal, né? Porque a gente vai no centro, né? Não só na época da eleição, né? A gente sempre faz atividade no centro de Marília. Então, assim, agora tem lá o pessoal da bandeira, né? E a gente, nosso material ainda não chegou, mas eu acho que eu vou levar esse final de semana, mas não chegou ainda por causa do nosso fundo eleitoral, né? Porque a gente, além de não ter nem um gato para puxar pelo rabo, aí eles vão lá, porque eles falam assim. Esse povo, eles acham que a gente vai desistir, mas a gente não vai. A gente não vai desistir. Aí, e o pessoal que trabalha, né, para os outros candidatos que ficam lá com a bandeira, o pessoal vem, pergunta. As pessoas, quando você fala que é candidato, as pessoas recebem muito bem. Porque, assim, esses candidatos não vão na rua. Nem a esquerda lá, que o PT fez... O PT lá lançou junto com o PSOL, igual aqui em São Paulo. Mas você vê, a mulher, ela não vai na rua, ela não está na rua. A gente sempre está na rua, o pessoal lá conhece, que é o PCO, o pessoal... Eu já dei aula em várias escolas de Marília, então o pessoal passa lá, meus ex-alunos, né? As pessoas são muito receptivas, elas... Porque, assim,
É que a gente não tem perna, né? Mas as pessoas vão, com certeza, se eles não deixam eles conhecerem a gente, porque sabe que o povo ia votar na gente. Porque a gente é povo. Os outros são o quê? Você vê um pessoal assim que não tem nada a ver. Por isso que aquele mais meio povo acaba deslanchando assim, porque aquele cara muito engomado, que fala todo parecendo um robô, o pessoal fala assim, meu, aquele a questão da Palestina, a gente monta a banquinha lá no centro de Marília, as pessoas passam, compram o jornal, te vende jornal, compra os materiais, assim, é muito legal e a gente leva junto também a questão da Palestina, né? Porque você não pode falar assim, ah, veio a eleição agora, vou falar que eu vou consertar vou falar para o povo que eu vou consertar a Marília, né? A gente tem que chamar a população para fazer as coisas, porque há muitas coisas para fazer. Para qualquer cidade, falta de moradia, não tem creche para as crianças, falta escola, né? Falta transporte, igual eu trabalho no meio rural. Às vezes o transporte demora para levar a criança, às vezes chove. As cidades. Perfeito. Diante de toda essa situação do não repasse do fundo, de tudo que vocês estão enfrentando nessa campanha, a pergunta é: como a população, como quem conheceu a campanha, como quem simpatiza, como quem é gente do povo, como você falou, pode estar ajudando? Você poderia explicar para eles aí, chamar eles a estarem contribuindo com vocês e como contribuir? No momento a gente precisa tirar os materiais, né? Então nós fizemos uma vaquinha, né? De acordo com o TSE, tudo certinho, né? Uma vaquinha para o pessoal contribuir, né? Com dinheiro a gente precisa tirar os materiais e além da pessoa, né? Contribuir com a quantia que ela puder, ela também pode ajudar a gente entregar os materiais, né? Pode pegar, entregar para a família. Entregar na rua de casa, né? A pessoa vai numa festa da família, leva também. Então, assim, todos podem ajudar de várias maneiras, né? Tanto com dinheiro e também com o trabalho, né? Lá em Marília tem várias pessoas. Eu vejo que a eleição mobiliza, às vezes, pessoas que em outras épocas não se interessam, né? Pela política do dia a dia, né? Então as pessoas estão mais abertas. Então, quem puder ajudar, né? A gente está lançando em candidatos em diversas cidades, né? Então, quem tiver depois está vendo esse programa, pode entrar em contato e ajudar aí, que a gente passa o telefone da cidade que a pessoa está. E se for Marília, pode entrar em contato comigo e aí a gente vai fazer a campanha junto, né? Conversar com a população e escancarar, né? Mostrar que essa eleição é uma farsa e a gente tem que denunciar essa farsa. Ninguém vai votar em candidato sionista, né? A gente tem que votar em candidatos que luta pela libertação do povo. Então, Tem mais. eu não lembro a vaquinha, acho que é Quer apoiar. Eu não lembro da vaquinha. Mas eu acho que depois eles colocam na descrição aí, né? Então, quem quiser apoiar, ajude o PCO, porque nosso fundo eleitoral, né? Isso aconteceu na outra eleição, eles deram o fundo eleitoral no segundo, na prorrogação do segundo tempo.
E esse ano, né, a gente está brigando para que eles não confisquem, né, o nosso fundo eleitoral. É isso. Tem mais algum ponto, Línia, que você queria colocar, que você queria falar nessa conversa, nessa tete-a-tete? Alguma coisa que você acha que era importante estar mencionando, explicando, denunciando à população? Acho que não, assim, não me... Acho que eu já falei bastante, né? Mas é... O pessoal vir ajudar o PCO, né? Tá junto com a gente, deixar essas ilusões, né? Porque eu acho que tem muita ilusão, né? Às vezes vai aquele político, eu vejo a TV aberta, é engraçado, né? Aquele político todo engomadinho, né? Aí fala que vai fazer isso, que aquilo. E é tudo mentira, né? Porque se a gente não der o calote dessa dívida, não abrir um debate sobre essa dívida, ninguém vai conseguir fazer nada, né? Então, é tudo mentira, né? Eles criam esses nomes, ganha tempo de não sei o quê, poupa tempo de não sei o quê, mas, assim, é tudo ilusão, né? E eles... Não... Isso é ruim dos partidos de esquerda, porque eles estão cada vez mais travestindo de direita para ganhar a eleição, né? Isso aí é muito ruim, né, para a esquerda. Então, se você quiser votar numa esquerda raiz, lutar junto com a gente, vem com o PCO. É isso. Falo que não vou falar e já falo um monte de coisa. Bom, eu queria agora que você desse suas considerações finais para a nossa audiência. Oh, achei muito legal quando apareceu o Tete a Tete. Eu falei, eu quero participar do Tete a Tete. Eu lembro as eleições. É bom o debate, às vezes os debates que eu fui em um debate. Só teve um lá em Marília que eu fui no Canal 13 também. O cara não é do PCO, mas foi muito gentil com a gente, né? Porque é ruim quando você vai num debate e alguém fica só querendo, né? Fica querendo mudar sua ideia, né? Porque eu acho que o jornalista não devia fazer isso, né? O jornalista deveria, né? Então, eu acho legal. E o partido é bom porque aí as pessoas conhecem a trajetória. Eu tenho assistido o Tete a Tete dos outros candidatos, né? É legal para a gente conhecer a trajetória. Hoje o PCO é muito grande, né? A gente acaba não conhecendo. Às vezes, quando tem uma conferência, alguma coisa, a gente vê, mas não dá para você conversar com todo mundo, né? Não dá para você saber a história. Então, assim, é bom a gente ter o companheiro lá do Amapá, tem os índios. Então, eu tenho assistido o Tete a Tete e convidar o pessoal para estar assistindo, né? A gente está fazendo várias entrevistas para o pessoal, né, conhecer, até dentro do partido também, todos os candidatos. É isso. Queria agradecer o Camilo. E achei muito bonito o cenário aí que você fez para o programa. É muito bonito mesmo. Achei que é bem bonito aí. Muito obrigado. E me despeço da Arelha, da audiência. E ficamos por aqui nesse episódio. Obrigado, Camilo.